que você já tá ficando velho? Vamos testar? Abaixa um dedo se você já foi numa lan house só para ver um vídeo no YouTube e checar os scraps do Orkut. Abaixa um dedo se você já teve que sair procurando um telefone público para fazer uma ligação. Abaixa um dedo se você já enviou um torpedo. Abaixa um dedo se você já teve que ficar esperando até da meia-noite para poder ligar a internet. Agora abaixa um dedo se você precisou usar um discador para ligar a internet. Abaixa um dedo se você já ouviu música no Winamp. Abaixa um dedo se você já teve que soprar uma fita do Super Nintendo. Abaixa um dedo se você já teve que rebobinar uma fita cassete com uma caneta Bic. Abaixa um dedo se você já usou o WordArt para fazer a capa do seu trabalho da escola. Agora abaixa um dedo se você já salvou esse trabalho da escola em um disquete para entregar para a professora. Para cada dedo que você abaixou é 10% velho. Você é quantos por cento? Eu sou 100%.